Gente, começando agora o sorteio da Loto Fácil Concurso 2048 com o prêmio estimado em R$1.200.000. O valor exato de premiação será divulgado logo após o rateio entre as apostas vencedoras dos prêmios fixos. Quer saber mais sobre o sorteio? Eu explico para você. Aqui temos o globo número 2 com suporte em cima abastecido com 25 bolas numeradas de 0 a 25. Serão sorteados 15 números e leva prêmio quem acertar de 11 a 15 números. Por isso, lembre-se de conferir a sua aposta do início ao fim do sorteio. Para conferir, validar cada procedimento deste sorteio da Loto Fácil, contamos com dois auditores federais do Ministério da Economia, que estão os senhores Altair Mendanha de Oliveira e Francisco Wagner Oliveira Silva, que vão conferir, validar cada procedimento deste sorteio da Loto Fácil. Nossa garota da sorte hoje, a Beth, tudo pronto? Apostas em mãos, bolas posicionadas. Boa sorte para você que apostou. Valendo! Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 0 a 25. Começou o sorteio da Loto Fácil. Bola laranja 09. Laranja 09. Na Loto Fácil você tem muitas chances de ganhar. Mais uma bola na tela. Marrom 04. Bola marrom 04. Uma noite de muitos sorteios. Às 19 horas ocorreu o sorteio da Loteria Federal. Bola rosa 06. Terceiro número sorteado. Bola rosa 06. Na faixa das 20 horas, o primeiro sorteio da Mega Sena. Agora você conferindo o sorteio da Loto Fácil. Bola preta 07. Preta 07. Ainda hoje teremos Time Mania, dia de sorte, dupla Sena e Quina. Bola vermelha 01. Vermelha 01. Foram sorteados 5 números, faltam 10. Você ainda tem chances na Loto Fácil. Bola rosa 16. Rosa 16. O prêmio estimado hoje na Loto Fácil é de R$1.200.000. Boa sorte para você que apostou. Bola amarela 12. Amarela 12. Vamos seguir sorteando. E aí, tá marcando? Boa sorte. Pode chamar que a sorte vem. Bola branca, número 20. Branca 20. Loterias Caixa. Já pensou? Este é o concurso número 2048 da Loto Fácil. Bola laranja 19. Laranja 19. Loto Fácil, com sorteios diários de segunda a sábado, sempre a partir das 8 da noite. Bola verde 03. Verde 03. Foram sorteados 10 números. Faltam 5. Você ainda tem chances. Vamos seguir sorteando. Bola cinza 08. Cinza 08. Na Loto Fácil você ganha acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Bola amarela 22. Amarela 22. Faltam 3 números. Você ainda tem chances. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola vermelha, número 21. Vermelha 21. Vem sorte, vem sorte, vem sorte. Qual será o próximo número? Verde, 13. Bola verde, número 13. Agora, o 15º e último número da Loto Fácil. Bola azul, 25. Azul, 25. Vamos conferir? Os números sorteados na Loto Fácil, concurso 2048, foram 09, 04, 06, 07, 01, 16, 12, 20, 19, 03, 08, 22, 21, 13 e 25. Os auditores confirmam os 15 números sorteados na Loto Fácil? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio da Loto Fácil realizado, validado. E aí, a sorte estava na sua aposta. Logo após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado, acessando a página da Caixa na internet. loterias.caixa.gov.br.